Vamos lá, pessoal, vamos conversar sobre uso capião. É muito importante falar sobre uso capião, sobre regularizações de imóveis no Brasil. Nós temos várias formas de regularizar um imóvel no Brasil, entre elas as formas administrativas, judiciais, o REURB, acho que é uma grande novidade, muito importante. Quando nós falamos em uso capião, nem sempre é o uso capião que nós vamos usar para regularizar imóveis, né? Existem outras formas, né? Então, vamos prestar atenção nisso também, para que a gente não, de fato, não erre. Quando nós falamos aqui das modalidades, existem pelo menos 36 espécies de uso capião. Pena que a graduação não ensina isso, alguns cursos, hoje em dia brotou curso, né? Acho que todos os ramos, no direito imobiliário, regularização de imóveis, brotou um monte de gente vendendo curso, mas defendendo que não, você só precisa aprender 4, 5 espécies. Não tem lógica, né? Se você quer ser especialista no assunto, você não pode dominar o básico. O básico todo mundo domina, você tem que dominar algo a mais. Então, cuidado com isso, tá? Eu já falei isso bastante sobre a uso capião extraordinária no meu canal do YouTube. Contudo, gente, vale dizer que a uso capião extraordinária diz respeito à aquisição de imóvel por parte daquele que o apossou, né? De forma prática, durante 15 anos ininterruptos, sem oposição, sem nenhuma oposição e ainda sem qualquer documento em base, né, à posse ou demonstre a boa-fé. A uso capião extraordinária, por exemplo, se aplica em casos que o imóvel comercial, residencial, estava alugado e o proprietário, por algum motivo, o abandonou. Isso acontece muito. Quando isso ocorre, o locatário, por lógica, torna-se responsável pelo imóvel. Por isso, se isso ocorrer por um período, por um lapso de mais de 15 anos, com o locatário pagando as despesas do imóvel, impostos, ou seja, né, cuidando desse imóvel como se fosse dono, a uso capião poderá ser requerida sim. Por outro lado, a uso capião ordinária prevê a posse do imóvel por parte daquele que se apossar dele de forma pacífica, durante 10 anos ininterruptos, sem oposição, sem nenhuma oposição. Porém, nesse caso, torna-se necessária a apresentação do justo título e da boa-fé. Como, por exemplo, alguém que comprou um imóvel, pagou o preço ajustado, mas não fez a escritura. Nesse sentido, é diferente e é até mais fácil. Por exemplo, aquele que. Aquela sala, aquela loja, aquele galpão, aquele terreno que foi comprado através de um compromisso de compra e venda e nunca foi feita a escritura pública daquele imóvel, sendo necessária a regularização, que poderá ser através de uso capião, mas em alguns casos através da chamada adjudicação compulsória também. Por último, gente, temos a uso capião mista. A uso capião mista, é importante falar, é a uso capião do imóvel que de fato é comercial e é residencial ao mesmo tempo. O uso capião especial urbana mista. Essa modalidade, pouco falada e pouco conhecida, ganhou projeção há poucos anos, quando o STJ definiu que imóveis, né, conforme aquele citado no começo, comercial e residencial, podem ser uso capítio, e nós vamos tratar melhor desse assunto também em outras aulas, tá bom? Eu agradeço a você, um grande abraço e estamos à disposição para ajudar. Vamos ver quem está aqui. Opa, é o meu amigo, Celso Silva, tá desejando uma ótima tarde aqui. Eu agradeço, Celso Silva, que já é um amigo, um querido. Um ser humano de luz. Parabéns, um abraço, Celso Silva. Se você precisar de mim, estou à disposição sempre. Obrigado pela força, pelo carinho. Desejo a você tudo de bom. Você tem mais que um professor, você tem um amigo aqui. Celso Silva sempre apoiando. Ô, ser humano fantástico, pessoa do bem. Nota mil.